Rolê, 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 aqui é galo. Aqui é galo, aqui é galo, aqui é galo. Vai! Agora eu vou colocar, não esse cachecol, mas a estola da Deutsche Galo, que me dá autoridade para falar em terras germânicas. É uma autoridade que eu não tenho, que vem de algo que está além de mim, que é o glorioso Clube Atlético Mineiro. Todo esse tipo de futebol, isso é para os outros. Nós somos atleticanos, e quando a gente se encontra aqui, a gente sabe o significado disso. E vou contar para vocês das experiências mais emocionantes que eu tive na minha vida atleticana, foi hoje aqui, ao ver o René pesquisar e contar para a gente a história do Campeonato do Gelo. Você imagina o que é um alemão, né? Se apaixonar assim pelo galo? Como é que é que faz um alemão virar atleticano? É torcer para o time de futebol? De vez em quando cheguei, quantos títulos vocês têm? Eu falo, mas não sou dono de cartório para guardar título. O nosso time é imortal! Campeões dos campeões, somos orgulho do esporte nacional. Compre a Premier Play, a sua torcida vale mais. Marque o Galo como seu time de coração.